prazer e uma alegria estarmos juntos mais uma vez para as reflexões diárias da TV Nova Luz, a Casa Espírita Virtual do Grupo Espírita Eurípides Barçanufo. E para a nossa reflexão de hoje, eu trouxe uma poesia de Casimiro Cunha, que está no livro Cartas do Evangelho, por psicografia de Francisco Cândido Xavier. Chama-se Carta às Famílias e diz assim: é certo que sobre a terra, nas lutas da expiação, muita vez o lar se forma para a dor da redenção. Por vezes, os inimigos das existências passadas recebem o mesmo sangue em lutas amarguradas. É o resgate doloroso, a algema, que no futuro transforma o ódio tigrino em tesouros do amor puro. Eis aí porque não raro, nessa prova que redime, irmãos surgem contra irmãos, raiando até pelo crime. Mas a dor, a grande dor, que reforma toda a gente, recolhe-os do seu regaço, fraterniza-os novamente. Por essa razão, amigos, todo ensino e substância é que a paz no lar terrestre depende da tolerância. Falando em particular, peço-te então, meu irmão, que faças da tua casa o instituto da afeição. Não te esqueças que em família a mais santa autoridade é a que nasce da energia que não desdém a bondade. A fim de seres ouvido, recorda que o verbo dar, na caravana efetiva, precede o verbo ensinar. Jamais te queixe dos teus, seja em qualquer convivência. Muita vez, nos desabafos, há muita maledicência. Sem que repartas no mundo a fé e o amor com os teus, não podes dar no caminho os sublimes dons de Deus. Há lutas em tua casa, atritos e desavenças? E se a sombra em que se prova a claridade da crença? Na noite de cada dia, nas luzes da oração, envia a Deus os apelos de tua inquietação. Quanto ao mais, teu sacrifício é santa expressão de dor, purificando a família no plano eterno do amor. Que lindo, né, meus irmãos? Dá para ouvir e ouvir novamente e ficar pensando em quantas coisas podemos descobrir em cada verso de Casimiro Cunha. E a principal é o chamamento para o entendimento que temos a família que precisamos, que estamos junto com irmãos que vão possibilitar a nossa evolução. Quem sabe aquele que ferimos no passado, que maltratamos, volta agora como uma mãe, um irmão, para serem amados. Talvez, quem sabe, fomos nós os feridos e temos a oportunidade de caminhar juntos para perdoá-los. O certo é que família é uma bênção. O certo é que família tem toda a diferença para poder ajustar cada coisa nossa. É como um mosaico, um quebra-cabeça, cujas peças têm que se encaixar. E às vezes é meio complicado encontrar a figura ideal. Não tem problema. O importante é caminhar juntos. Como eu costumo dizer, o caminho se faz caminhando. Então vamos juntos, vamos aproveitar essa convivência. Muitas vezes, quando parte um ser da nossa família, muitas vezes mesmo que não tínhamos muito entendimento, mas a saudade que fica é enorme, né? Então vamos aproveitar a convivência, vamos aproveitar o hoje, vamos aproveitar para aprender e lembrar que é apenas um irmão como nós, um filho de Deus, merecedor de todo o nosso amor, assim como nós merecemos também amor. Então, meus irmãos, vamos pensar nisso e vamos aproveitar a bênção da reencarnação com esses que são os nossos familiares. Pensa nisso. Um grande beijo, um abraço muito carinhoso
e fica com Deus.